Semente de Tucumã. Nós só efetuamos a coleta a partir do momento que as espécies da fauna degustam a polpa, tá? Que aí ele, nós eliminamos uma atividade que é a retirada da polpa. Então o fruto fica desse jeito. Aí deixamos exposto ao sol por um período aí de 10 a 15 dias, até a amêndoa se despregar do tegumento. Isso aqui é duro, tá? Por que que nós fazemos isso? Que depois nós vamos com o martelo efetuar a quebra desse ouriço para retirar a amêndoa, para que possa ter uma germinação mais precoce. Porque se efetuar a semeadura desse jeito aqui, o que irá acontecer? 6 a 8 meses para germinar. Após a secagem, do período por 12 a 15 dias, o fruto já se deslocou, você está entendendo? Agora o que que a gente vai fazer? Com o martelo vai efetuar a quebra desse fruto para retirar a amêndoa. Olha aí, pessoal. Duro. Ó. Após a quebra do fruto, retiramos a amêndoa. Beleza? Olha aí, após a retirada, aí nós usamos a semeadura dessa amêndoa. E a muda que produzimos é introduzida no projeto Beija-Flor, uma forma de produzir alimento para as espécies da fauna. Olha o tipo da muda de Tucumã. O tronco da planta é cheio de espinho, tá? Pensa num espinho dolorido. É a palmeira de Tucumã.